I'll read the book. You might need to format it for the camera. Ela tem, ela vai na casa da Lorena e o Castanho, ela brinca com isso. Legs. Ainda bem que tem também de troca. Então esse aqui é lindo. Look, Sophie. Ma? Sophie? Beautiful. So that. Alright, just start again. Let's see what's happened. Sophie.